E aí, galera, beleza? Tudo tranquilo com vocês? Então, pessoal, olha o que o correio me trouxe. Uma bomba. Não, brincadeira, não abri ainda. Eu espero que não seja uma bomba. Resolvi abrir, tá vendo? Tá lacradinha aqui. Resolvi abrir pra mostrar justamente pra vocês aí. Quero ver onde eu vou abrir isso aqui, se não tá embaixo. Vocês não estão com pressa, né? Olha, bem lacrada ela tá. Pera aí. Não explodiu até agora, não vai explodir. E olha só o que tem aqui. Eu ainda não olhei tudo. Olha aí, pessoal. Dinheiro e mais dinheiro e depois mais um pouco de dinheiro. Vou dobrar, cortar a pontinha da fita aqui pra não colar. Não joga tudo de uma vez não. Vai juntar não? Pra não colar na cédula. E vamos abrir aqui então. Olha só isso aqui, ó. Olha esse aqui, ó, tá lacradinho ainda, ó. Onde é que vai sair? Direto do banco. Olha aí, pessoal. Tem... Quer ver cheirinho aqui, ó. Não, você não consegue cheirar. Mas tem cheiro de poeira. Sabe quando chove? Tem aquele cheiro quando pega chuva na... Olha aí, ó. Muita, muita cédula. Algumas... Tem cheiro de mofo. Não é de poeira, não. Vou ter que deixar elas... Pra desmofar por aí. Algumas então eu vou... É, tem umas também danificada. Bem mesmo. Algumas eu vou doar, fazer sorteio no canal. Outras eu vou vender. Enfim, depois eu tirar o mofo delas. Enfim, pessoal, tem muito, ó. Tem umas bem inteira, bem interessante mesmo. Muita coisa, muita coisa. Também não tinha olhado tudo ainda. Eu só adquiri elas. E... pronto, olha aí, ó, muita coisa, tem muita coisa boa também, tem algumas aí que estão mais feias, que tem bastante do índio aí, ó, que vocês queriam de sorteio no canal também, vou fazer também algumas aí, olha aí, ó, tem umas bem interessantes, essas aqui estão novinhas, ó, essas aqui também tá lacrada, só foram mal cuidadas, mas tá lacradinha, ó. Muita, muita coisa, pessoal. Então, não vou abrir tudo aqui. Algumas estão bem feia, muito feia. Isso aqui provavelmente eu vou botar fora. E tem outras então que estão ótimas. Enfim, vou garimpar. Olha aqui, ó. Super inteirinha. Vou separar elas ali, passar um paninho, alguma coisa para tirar o mofo. Enfim, pessoal, era isso. Vai, algumas eu vou vender, outras eu vou sortear pra vocês, vou fazer rifa, fazer lote, enfim, vamos descobrir o que a gente vai fazer com todo esse dinheiro aí. Então, um grande abraço, não esqueça de deixar um like aí, pessoal. E olha aí, ó, mais um lote lacradinho, pena que tá empoeirado. Bom, pessoal, é isso aí, um grande abraço. Então, não esqueça de deixar um like e até a próxima. Então, pessoal, olha aí, separei elas agora há pouco, eu te mostrei elas pra vocês. Então, não estavam separadas. E agora eu separei elas. Pode ver que já tá noite aqui, bem tarde da noite aí. E eu estava separando elas, então. Separei elas por valor em si. Olha aí, ó. Tem mais aqui em cima ainda, de muita coisa. E tem lá em cima também, ó. Então, deu isso tudo aqui, ó. Questão... Que eu vou fazer com tanta cédula? Enfim, eu não tenho a menor ideia de quantas tem aqui ainda. Eu vou contar. Vou fazer o seguinte, vocês chutam aí quantos vocês acham, quantos cédulas vocês acham que tem aqui. Olha, então, lembrando, tem aqui, ó. Então vocês chutam aí. Quem chegar mais próximo aí vai ganhar uma cédula. Os três primeiros aí que chegarem mais próximos, os três pessoas no caso que chegarem com o número mais próximo, por exemplo, vamos chutar que tenha 800 cedos, só um exemplo.
Alguém chutou aí 798, outro chutou 797, outro chutou 801. Seria os três que chegassem mais perto dos 800, no caso, teriam ganhado, tá? Então, se chuta quantos setas vocês acham que tem aqui, e eu vou contar elas, e vou depois postar para vocês aí quantas tinha, tá beleza?